Atenção, caros telespectadores. Temos uma notícia exclusiva para vocês, diretamente do banheiro. Opa, tá começando aí o 15 minutos de sexta-feira. E o que vai ter nesse 15 minutos de sexta-feira? Só vamos saber disso com uma notícia exclusiva lá da sala. Ah, rapaz, então agora eu vou mandar vocês de novo pro banheiro porque eu esqueci o texto. Vai contigo aí, rapaz. Mas eu tô aqui meio mal, então faz o seguinte, roda o programa de sexta-feira aí, as sobras da semana. Vamos lá. Ô, rapaz, papo é esse, hein? O e-mail que nos chega aqui do Raul Murilo, de Belém do Pará. Quanto tempo Belém do Pará não mandava um e-mail pra cá? Fala, Dine, fala que abre. Eu sou o Raul Murilo, aqui de Belém do Pará. Isso a gente já sabia no cabeçalho. E eu queria muito que tu imitasse o Cid Moreira cantando Cavalo Manco da banda Calypso. Então, chega pra cá, vem cá, me dê a sua mão. Quero que sinta toda essa emoção, cavalo manco, agora eu vou te ensinar. Isso e muito mais você só vai encontrar no Pará. É mais ou menos assim. E as preliminares, hein, gente? As preliminares são uma coisa em que a preliminar pode durar muito tempo, pode ser uma coisa gostosa. A preliminar é aquela partida que acontece antes da principal. Imagina se o cara vai narrar. Olha aí! Ele pegou a cabecinha dela, agora foi, deu uma lambidinha na orelha, lambeu a orelha, agora vai descendo, vai botando a mão perto do umbigo. É, agora tá na marca do gol. Tira a mão dele dali, quase entra. Tirou a mão dele, começa de novo. Agora preliminar, garotinho. Vai mais, garotinho. São carinhos, são massagens, são carícias. Não é? É tudo isso aí. E eles têm vozes específicas, né? Que nem o Homer tem. A Marge tem aquela voz assim. Além de ser uma mulher horrível. E tem uma coisa na Marge que eu não entendo. Ela tem cabelo azul, a pele amarela e tem quatro dedos. Todos os Simpsons têm pele amarela e quatro dedos. Então a Marge que tem cabelo azul, pele amarela e quatro dedos, eu fico pensando que ela é uma mistura do Lula com a Marimun de hepatite, né? A Lula é Marimun com hepatite nacional. Marge Simpson, ei papai Lula, eu não tô com hepatite, tenho cabelo azul. Né, cara? É, rapaz. Inclusive, Marge Simpson, Marge Simpson. Eu concordo em tudo que você tá falando, essa expressão. É. Eu concordo. E olha, e o pirata sempre, né, ele tá lá em cima, ele... Terra à vista! Quando ele vê a terra, né? Se ele vê só um pedacinho de terra, ele... Terra a prazo! 12 parcela! Que é uma coisa mais... Piada foi horrível, hein? Cadê o... Tá, foi péssima essa, realmente. Uma dessa garrafinha com recado. O cara tá na ilha deserta, sem beber nada, sem comer nada, sem ver nada. Vem uma garrafa? Meu Deus, o que terá nessa garrafa? Uma cachaça, uma água, um chá, qualquer coisa. O cara abre a garrafa e tem uma mensagem. Estou numa ilha deserta. Ainda bem que inventaram o Orkut, né, gente? Temos aqui o... Nossa, olha aqui, as baleias ficaram muito contentes com o negócio do pré-sal aí, mais petróleo descoberto. Que antes era óleo de baleia. Já viu essa expressão, óleo de baleia? Eu não. Ah, óleo de baleia quando... não pode falar isso. Não pode falar, quando não, a baleia tá excitada. É isso não, que você quer falar? Porque... Mas olha aqui, óleo de baleia. O negócio é o seguinte, a baleia acendia lampião, a baleia dava toda a energia pra gente, hoje em dia não mais. Então as baleias deviam protestar. Imagina a baleia protestando. Não fique aí nadando, seu óleo está queimando. Não é mole, não. Sabe, meu óleo pra aposentar, embarcação filha da... Realmente, os baleias se voltaram. Negócio é o seguinte, como diriam meus amigos Tietchan e Tchang, salve as baleias, mas matem as focas. Bacana. O pessoal do Greenpeace que está nos assistindo também, um abraço a todos vocês. Salvem as focas também, os animais simpáticos. Batem palminho com bola. Agora, o problema, o que não dá, é você ficar 4 horas e meia chupando o cotovelo dela. Aí é hora de parar. Não é uma hora que é bacana você... É, pelo amor de Deus, essas preliminares aí tem que ter o timing exato. Exatamente. Eu preciso de umas preliminares. Me dá umas 5 joias. Me leva pra jantar. Compra umas passagens pro Caribe. Uma passagem, umas... Não sei, um passeio de barco. Viaja 5 meses e volta. Essa é a preliminar que eu quero. Não caia nessa também. É um perigo isso. E aí, esse tal de Mr. Burns, cara, eu vou falar pra ele. Mr. Burns, eu tenho pena de você, leque. Porque tu é só um narigudo magrelo com as catracas na cara, leque. Tu tem sargaço na cara, leque. Hein? Tu toma GH, leque. Né? É brincadeira, viu? Inclusive, um beijo aí pra Andressa aí, né? Andressa, né?
Cuidado, hein, rapaz. É. Tu não me apareça no recreio do Bandeirante. Tá de respeito, tá de respeito aí, aí. Agora, só pra fechar falando sobre a masturbação, ela tem um ponto muito interessante que é o seguinte: às vezes o sujeito toma um banho, bota um gel no cabelo, bota uma roupa maneira, lança um perfume, bota R$100 na carteira, pega o carro, sai de casa, vai até uma boate, enche a cara, aborda uma, duas, três, quatro mulheres, fica de olho naquela, 3 da manhã, o cara, puta, vou, não vou, alguém chegou na mulher, 4 da manhã, o cara, agora eu vou, chega na mulher, às 4 da manhã, dá um papo lá, tá, tem que ir pra casa, não sei o que, vai, 5:30 da manhã ele tá em casa. Ou seja, meu amigo, mas se masturba, não precisa disso tudo. Masturba, você vai poupar 6 horas do teu dia, vai poupar um dinheiro, uma ida ao boa, é verdade. É tão simples, sabe? Coisa tão... Além disso, ninguém pega ninguém às 4 da manhã numa boate? Você tá louco? Ah, pega sim. Você não lembra aquele dia que a gente se conhece? Hein? Ué! Tem música pirata na música popular brasileira também. Andou na prancha, cuidado, tubarão vai te pegar. Por quê, né? Porque, na verdade, andou na prancha, o tubarão vai te pegar. Me lembra muito Recife, né? Que o tubarão gosta muito de comer surfista, né, cara? Ah, é verdade. É uma dieta dele, própria. É verdade. Mas dizem por aí que tubarão gosta de sangue e carne. Então, tubarão devia comer uma gorda menstruada, né? E os Simpsons também fizeram várias dublagens, cara. Não, dublagens, tipo, não, desculpa, na viagem. Tô viajando, sou eu, né? Várias viagens já foram para Japão, Canadá, Austrália, Brasil. E aqui no Brasil eles mostraram macacos na rua. O homem era sequestrado por taxistas e eles falam que o nosso dinheiro é gay. Por quê? Não sei, não entendi nada. Que coisa louca, né? Eu queria ver eles visitando, sei lá, o Kosovo, né? Tipo... Ei, Marge, por que os sérvios estão atirando em nós? Aliás, Kiabo, tu acha que o Kosovo é sérvio ou albanês? O que, que tu acha desse assunto? Ah, rapaz, eu acho que essa é uma questão muito intrigante dessas idas, viu? E agora outra coisa também, que você viu os jovens, quando você quer transar com alguém, quando você tá afim, né, rola todo aquele papinho, aquela conquista. E aí, o que, que vai rolar de noite? Você vai fazer alguma coisa? Qual é a boa? Pô, não sei, vamos... Sempre beber um chope. É tudo desculpa. Em vez de vir e falar, vamos ali resolver esse negócio logo. Mas o que eu acho engraçado é que as pessoas ficam, elas ficam ali, né? Se conquistam, e quando rola o sexo o dia seguinte. Oi. Bem. Pessoa fica com vergonha da outra, já viram isso? Isso é uma coisa universal. É complicado. Tem as pessoas aí que no dia seguinte de fazer sexo ali, parece que uma tá devendo dinheiro pra outra, assim, né? As pessoas não se olham direito, fica um constrangimento, sabe? Como se fosse uma coisa proibida. Não é assim. Olha, todo mundo que está vivo, você que está nos assistindo agora, você é fruto de um orgasmo. De um belo orgasmo. E você venceu essa corrida de espermatozoides um atrás do outro. Olha lá! Ele vai ser louro. Agora não vai ser moreno. Ultrapassado, agora vai ser louro de novo. Agora vai ser inteligente. E agora não. Agora ele vai ser engenheiro, vai talento pra matemática, agora talento pra artes. Ninguém ganhou, não fecundou o óvulo, não vai dar vida. Tá certo. Às vezes isso acontece também. Eu sou que nem a minha amiga King Gordon, I'm an anti-orgasmo. Você é anti-orgasmo? Yeah. Que coisa interessante. É uma longa história, né? É uma longa história ainda. Tem também o Kiabo Ricardo. Conhece o Kiabo Ricardo? Não, você não vai me fazer isso. Eu fiz só nos bastidores, não, você vai fazer, por favor. Ah, né? Ah, por favor, mostre para o Brasil o Kiabo Ricardo. O meu coração. De Kiabo Ricardo. Então, vamos pro intervalo, então vamos de volta. Depois da chupátio e de Katia, formar o refúgio.